o que pode crescer 1,5 metro de comprimento, até 400 quilos e é uma das espécies invasoras mais destrutivas dos Estados Unidos? Porcos selvagens são a resposta correta. Os porcos selvagens, também chamados de suínos selvagens, têm vários nomes, mas são da mesma espécie que os porcos domesticados encontrados nas fazendas. De acordo com o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, os porcos selvagens causam aproximadamente US$2,5 bilhões em danos agrícolas a cada ano. Desde a sua introdução na América do Norte em 1500, a população de suínos selvagens expandiu-se por mais de 3/4 do país. De acordo com o Departamento de Agricultura, sua população cresceu para mais de 9 milhões. O animal selvagem se expandiu para o oeste e para o norte, com estados como Califórnia, Havaí e Michigan relatando populações bastante grandes de porcos selvagens. Mas apesar de mais de US$100 milhões em dinheiro federal, estima-se que entre 6 e 9 milhões de suínos selvagens ainda assolam a paisagem em todo o país. Eles destroem campos plantados, abrindo enormes depressões nuas. Eles comem veados e perus, e também comem ovos de peru e até filhotes. Eles carregam parasitas e doenças e poluem córregos e rios com suas fezes. Então, hoje, junte-se a mim para descobrir como os agricultores americanos lidam com mais de 9 milhões de porcos selvagens. Em alguns estados, a eliminação completa dos porcos selvagens é o objetivo final dos conservacionistas. A Missouri Feral Hog Elimination Association, juntamente com os agricultores, matou 9.857 porcos selvagens em 2023, elevando o número total de porcos mortos desde 2016 para mais de 84 mil. Os caçadores caçam principalmente com armas, armadilhas e helicópteros. Vamos aprender mais sobre cada um desses métodos em detalhes. A primeira é caçar com armas. As armas de fogo são um método comum de controle das populações de javalis. Agricultores, proprietários de terras e caçadores podem usar rifles, espingardas ou espingardas para abater porcos selvagens. Este método é frequentemente utilizado nos casos em que certos animais necessitam de ser removidos imediatamente ou em combinação com outros métodos de controle. Requer bom conhecimento de comportamento, precisão e conformidade com as leis locais de caça. Como os javalis são noturnos, os telescópios de visão noturna ou de imagens térmicas são cada vez mais usados para caçá-los à noite, quando estão mais ativos. Este método pode ser mais eficaz do que a caça diurna porque tem como alvo os animais quando eles estão em busca de alimento e é menos perturbador ao seu comportamento natural. O próximo é o método de armadilha. Principalmente armadilhas de curral e armadilhas de caixa. Ambos os tipos de armadilhas são frequentemente escados com milho ou outros atrativos para atrair os porcos para dentro. É importante verificar estas armadilhas regularmente para garantir que os javalis foram capturados. Ao escolher um local para capturar javalis, procure sinais de atividade de javalis, incluindo raízes de árvores, trilhas e pantanos, e depois procure uma área próxima com sombra e água. Colocar armadilhas em vários locais também pode aumentar a probabilidade de sucesso.
A isca deve então ser colocada em frente à área da armadilha antes de armar a armadilha, o que atrairá os javalis para o local e os ajudará a se acostumarem com a nova fonte de alimento e isca. Depois que os javalis souberam onde encontrar comida, os agricultores começaram a montar armadilhas. Instale a armadilha no local onde a isca foi colocada primeiro, trave bem o alçapão na posição aberta. Uma vez montada e escada a armadilha, é necessária uma monitorização regular para verificar os suínos capturados e garantir que a armadilha permanece em boas condições. Por fim, há a caça ao javali de helicóptero. Este método envolve atirar em javalis de um helicóptero e é usado para reduzir as populações de javalis em grandes áreas onde outros métodos podem ser menos eficazes ou viáveis. Normalmente, indivíduos ou grupos que desejam participar da caça aérea ao porco contratam serviços profissionais especializados nesta atividade. Essas empresas fornecem aviões, pilotos e, às vezes, armas. Os caçadores precisam identificar áreas com grandes populações de javalis. Isto pode envolver reconhecimento aéreo e coordenação com proprietários de terras locais e autoridades responsáveis pela vida selvagem. A comunicação e coordenação eficazes entre o piloto e o atirador são, portanto, essenciais para uma caçada segura e bem-sucedida. A caça de helicóptero permite a remoção rápida e eficaz de muitos porcos em terrenos difíceis, como pantanos, arbustos ou campos agrícolas. Este método é estritamente regulamentado e frequentemente coordenado com agências de gestão da vida selvagem. Muitas vezes requer licenças especiais e muitas vezes faz parte de uma estratégia mais ampla de gestão ou conservação da vida selvagem. No Texas, onde existem cerca de 2,6 milhões de porcos selvagens e mais do que qualquer outro estado, o tiro com helicóptero tornou-se uma atividade popular conhecida como cortar porcos. Os caçadores pagam mais de $1,000 por uma hora de filmagem aérea, depois outros $100 por um vídeo da experiência. Proprietários de terras, caçadores desportivos e gestores da vida selvagem utilizaram todo o tipo de tecnologia e armas para impedir que os porcos selvagens causem estragos. Apesar dos lançadores de granadas e dos rifles de assalto aéreos, das armadilhas controladas remotamente e dos venenos ilegais, o porco persiste na reprodução e no crescimento, destruindo a agricultura da América.